Tudo bem com vocês? Eu sou a Fê Gonçalves do blog A Melhor Escolha e eu estou começando esse vídeo num dia muito especial. Hoje, dia 9 do 8, dia 9 de agosto, é o meu aniversário. Aê, parabéns pra mim! E eu ganhei um presentão de aniversário muito especial que eu quero compartilhar com vocês também, essa super dica. Um final de semana num lugar maravilhoso, um hotel muito gostoso, muito próximo a São Paulo. Aqui é o Lake Villas Charm Hotel, Hotel Spa, e é muito gostoso o lugar, gente. É um lugar para você ter contato com a natureza, para você passar um final de semana, relaxar. É um lugar super romântico, assim, para você vir em casal, para você presentear o seu amor no dia do aniversário. E aqui também é um lugar que você pode vir com amigos, com a família. Tem alguns quartos aqui que são compartilhados e tudo mais. O Lake Villas fica em uma cidade que se chama Amparo. Essa cidade é no interior de São Paulo, fica a 2 horas de São Paulo, gente, é muito perto. Gente, vocês estão percebendo que tá escurecendo, né? As luzes estão acendendo, mas mesmo assim eu quero mostrar o meu look de viagem hoje pra vocês. Olha lá, tênis, legging, camiseta, a jaquetinha porque tá frio e a pochete. Olha isso, super básica. Depois de uma noite revigorante de sono, bora tomar café da manhã. E hoje amanheceu um dia lindo, esse céu azul, olha que maravilhoso. Tá um vento frio, mas vai esquentar, esse solzinho aqui tá bom demais, vai dar pra fazer bastante atividades hoje. E aí eu já tô toda, ó, o look já com tênis, toda confortável pra caminhar bastante por tudo isso daqui. E esse dia lindo, hein? Olha esse céu, que coisa mais linda. E essa piscina, a gente vai ficar namorando ela, porque não vai dar pra entrar, gente. Não tá calor, tá frio. Gente, esse solzinho tá muito bom, bom demais. A gente tá saindo do restaurante que a gente tomou o café da manhã. E aí a gente faz tudo a pé aqui, gente. Bora caminhar, subir uns morrinhos aqui, porque a região aqui é um vale. E aí a gente tem que ir andando até a nossa vila, onde tá a casinha, né? Que a gente tá hospedada. Mas se você não quiser vir andando também, vocês podem pegar a bike. Pode alugar alguns carrinhos elétricos também, que eles disponibilizam. Você aluga a parte. Ou você pode vir com o seu carro. Mas é mais gostoso aproveitar a paisagem e vir caminhando, né? Ó, o mapa aqui da região, do vale. Aqui é a nossa vila. Aqui é a nossa vila. A gente tá descendo essa trilha aqui e vai chegar na Cachoeira Escondida. Vamos lá? Chegamos no Lago do Tênis. A gente vai pra lá, que é a Cachoeira Escondida. E olha que linda a paisagem aqui, gente. Olha lá, cachoeira escondida, uma caminhadinha super tranquila, super fácil chegar aqui. Aqui atrás é o Jardim da Cachoeira e olha que espaço maravilhoso. Tem mesas, um sofazinho, tem espreguiçadeira. É bem pra você vir aqui curtir, passar o dia aqui tomando sol.
acompanhando no mapa para vocês visualizarem melhor, a gente estava lá no Lago do Tênis, né? Aí a gente seguiu caminhando para a Cachoeira Escondida e agora a gente está aqui, ó, no Lago da Ilha. Saindo aqui do Lago da Ilha, a gente vai seguir até a Sala da Meditação, que diz que é um lugar maravilhoso lá, e a gente vai caminhando todo esse trecho. A gente veio caminhando e chegamos aqui na sala de meditação. Eu vou entrar lá para mostrar para vocês, mas ali é bem legal porque a sala ela é toda de vidro, a estrutura dela, e por baixo o chão dela é de vidro também, e passa um riacho debaixo da sala de meditação. É um lugar que bem tranquilo, bem assim de paz, de calma. Maravilhoso, hoje vai ter um pôr do sol incrível e eu queria mostrar pra vocês que o lago tem mini praias aqui pra você ficar sentadinho tomando sol. Curiosamente, eu nunca nadei num lago, seria interessante, né? E aqui tem outras mini praias aqui, então você pode vir aqui e ficar deitadinha tomando sol, curtindo aqui. E agora à tarde a gente vai ficar por aqui pra conferir o pôr do sol. Mas antes do pôr do sol vai rolar um passeio de bike. Vou andar aqui em volta do lago, que acho que vai ser bem gostoso. Olha que curioso esse cristal de quartzo. Ele tem 625 quilos, veio do Nordeste pra cá. E diz a lenda que o casal que fizer juras de amor aqui será amor eterno. Olha que dia mais lindo, que céu azul. A gente quase perdeu a hora do café da manhã, mas deu tudo certo. A gente chegou a tempo do café da manhã e eu já estou de volta. E agora a gente vai sair para andar aí pelos campos, para fazer alguma trilha e fazer as atividades do dia de hoje, para curtir, para aproveitar esse sabadão lindo de sol. E um detalhe que eu queria contar para vocês que faz toda a diferença no aspecto do cabelo é que aqui o banho é com água mineral. Então vocês imaginam, meu cabelo tá super sedoso, macio, hoje ele acordou com um brilho, acordou revoltado, até o frizz tá super controlado, que eu tenho um monte de cabelinho crescendo. Só lavei o cabelo normal, assim, com shampoo e condicionador, não fiz nenhuma hidratação. E o cabelo acordou assim, ó, sequei o cabelo no secador, não fiz mais nada, nenhuma escova, nenhum penteado. E tá maravilhoso, gente. Amei. Queria tomar banho com água mineral todos os dias. Olha que interessante essa trilha, gente. É musgo, parece um carpete. A gente tá descendo a trilha em direção ao lago espraiado que fica lá embaixo. Mostrei o musgo pra vocês e logo depois eu tomei um escorregão ali, porque tá úmido, né? E aí fica escorregadinho, quase caí. E olha os detalhes, tudo aqui é pensado pra você sempre relaxar em contato com a natureza. Depois de fazer uma caminhada, uma trilha, você pode parar em uma das espreguiçadeiras e curtir a paisagem, relaxar, descansar. E só para situar vocês, ontem a gente deu a volta para esse lado aqui. E hoje a gente tá aqui, ó, no Lago Espraiado. A gente desceu a trilha e veio parar aqui embaixo. E aí, bora encarar o stand-up naquele lago ali com a água super gelada? Gente, vai ser a primeira vez que eu vou fazer stand-up, vocês acreditam? Será que eu vou cair naquele lago? Ai, meu Deus! Cabelada, com a cara amassada, inchada, vermelha. Mas é que eu acabei de sair de uma massagem relaxante, anti-estresse. E é bom demais, gente. Tô zonzinha. E aqui é um espaço bem legal, com piscina aquecida. E
chegamos ao final de semana. Acabou, que peninha, viu? Tudo que é bom dura pouco. A gente já está fechando as malas para pôr as malas no carro e pegar a estrada. Recomendo vocês virem conhecer o Lake Villas. Vale muito a pena, a área aqui é enorme e é muita paisagem natural, é muita paisagem bonita. Gostei muito e eu espero que vocês tenham gostado também. Me curte nos comentários se vocês curtiram o passeio. Não deixe de dar o seu joinha aqui e também de se inscrever no canal para sempre acompanhar as novidades, caso ainda você não seja inscrito no canal. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau!